Sarah Irwin Whittaker, ID 2007-659. Merda. Não tá funcionando. Vamos, tem outra aqui. Tá ok, então por quê? Como é que você chamou? Yair? Por que a Yair tá funcionando no portão e não na porta principal? Sinceramente, me surpreendeu que ela esteja funcionando. Eu lembro que os caras do departamento de TI viviam reclamando que o sistema caía. E isso com manutenção semanal. E faz quanto tempo agora? Uns 2 anos? Que merda, eu não sei por que não tá funcionando. É, Sarah. Quê? Você tinha dito que ninguém tinha como entrar aqui. Sim, por quê? Eu acho que já tem alguém aqui. Puta que pariu. Meu Deus, você tem razão. Bloquearam o meu acesso. Ei! Ei, deixem a gente entrar! Não vamos machucar ninguém, não vamos ficar! Meu Deus, queremos entrar! Bom, tem outro jeito de entrar? Sim. Sim, tive uma ideia. Vamos. Tem uma saída nos fundos do prédio da manutenção. Mas por que eles não teriam trancado essa também? Olha, primeiro não sabemos se eles trancaram as coisas. Quer dizer, deve ser pau no sistema. E as saídas de emergência não podem ser trancadas. Fazem parte do protocolo de segurança da Cloverdale. Aqui, é aqui. Só preciso descobrir como chegar lá em cima. Calma, espera aí. Posso atirar na trava. Puta merda! Belo tiro. Você já fez isso antes? Sim, uma vez ou outra. Tô gostando disso. Por que não deixou entrar primeiro? Não sei o que aconteceu no estacionamento, mas ouço o que eu digo. Não tem como alguém ter passado pela cerca. Eu conheço essas pessoas. E se o Jim estiver lá, ele vai deixar a gente entrar. Jim? Jim, o guardinha? Jim? Que quase atirou em mim quando eu vim buscar você aquela vez? De conta, não foi há muito tempo e muita coisa mudou desde lá. É, não pra melhor. Sarah Irwin Whittaker, ID 2007-659. Boa tarde, Sarah Irwin Whittaker. Bem-vinda novamente ao Centro de Pesquisa Cloverdale de Ironbutt. O seu último acesso foi há 7 minutos. Aguarde. Viu? Eu disse. As outras portas devem estar com defeito. Pronto? Se abaixa! Filho da puta! O que você tá fazendo? Pois é. A coisa mais importante que eu aprendi. Não confie em ninguém. E espere o pior. Eu tô começando a entender o seu ponto de vista. Fica aqui em cima e me dá cobertura. Faz o que for possível pra distrair. Faça um sinal quando estiver limpo. Ai, se conseguir, atira nos alto-falantes. A voz dela é de muito sério. É um exato ponto de força mental contra todos os invasores. Ei, você! Você que tá atirando! Pode parar! Eu tenho autorização pra estar aqui! Pode conferir no computador! Meu nome é Sarah Whittaker, especialista de pesquisa! Número de ID 2007-659! Confere a porra do computador! Você foi chamado? Caralho! Então serão feridos. Ok.
Alerta. Alerta. Este é um alarme nível 4. Tudo limpo. Vários identificados. Ainda de segurança para um prédio de manutenção. Atenção. É autorizado o uso de força letal contra todos os invasores. Atenção. É autorizado o uso de força letal. Alerta. Alerta. Alarme nível 4. Vários disparos identificados. Equipe de segurança para o prédio de manutenção. Dá pra fazer alguma coisa com isso. Atenção. É autorizado o uso de força letal contra todos os invasores. Atenção. É autorizado o uso de força letal. Temos que subir aquela escada e cruzar a passarela. Beleza, tô do teu lado. Tá pensando o quê? Que vai sair andando daqui? Alerta. Logo! Alerta. A polícia foi chamada e está a caminho. Pegaram eles! Alerta. Alerta. Tudo limpo. Vários disparos identificados. Equipe de segurança para o prédio de manutenção. Atenção. É autorizado o uso de força letal contra todos os invasores. Atenção. É autorizado o uso de força letal. Tá trancado, espera aí. Sara Irene Whittaker, ID 2007-659. Sara Irene Whittaker, houve uma falha na segurança. Alerta. A instalação Alerta. Da Cloverdale este está isolada. Repito. Cancelar, ID 2007-659. Cancelar. O protocolo de segurança Alpha 761 foi cancelado. Ai, cala a porra da boca. Eles não devem ter bloqueado a segurança interna. Pronto. Atenção. Tá, é dessa vez, deixa eu entrar primeiro. Aí, dessa vez, atenção. Vamos entrar juntos. É autorizado o uso de força letal. De onde você vem? Atenção. Saiu! Alerta. Alerta. A polícia foi chamada e está a caminho. Entram-se e não serão feridos. Alerta. Alerta. Este é um alarme nível 4. Vários disparos identificados. Equipe de segurança para o prédio de manutenção. Tem mais ali! Tô vendo! Sara Irene Whittaker, ID 2007-659. Cancelar a segurança e desativar a porra da resposta de voz. Okay. Bom, pronto. Sim. Alerta. Alerta. Este é um alarme nível 4. Trava essa porta! Equipe de segurança para o... Jane, espera! Que filho da puta! Bom, como você...
você disse, muita coisa mudou. Vamos ver se tá tudo limpo. Beleza, pode deixar. É autorizado o uso de força letal contra todos os invasores. Aqui tá limpo. Autorizado o uso de força letal. Alerta. Alerta. Tudo limpo. Aqui também. Rendam-se e não serão feridos. Alerta. Okay, alerta. Este é um alarme. Estão esperando a gente no ar. Equipe de segurança para o prédio de manutenção. Anda, vamos tentar a porta. Sara Irene Whittaker, ID 20076-59. Cancelar segurança e desativar a porra da resposta. Atenção, de voz. É autorizado o uso de força. Acesso letal negado. Todos os invasores. Sara Irene Whittaker. Atenção, é sua autorização de segurança de foi revogada. Procure um administrador de TI para obter ajuda. Ai, sua puta! Ei, ei! Entrar por aí teria sido uma sentença de morte mesmo. Todas alerta. As armas do outro lado dessa alerta. Porta estão miradas a bem aqui. Precisamos de um plano melhor. Ai, não você serão tem... feridos. Bom, talvez. Tipo, tem um jeito de subir naquele telhado? Por aqui. Alerta. Alerta. Este é um alarme nível 4. Vários disparos identificados. Equipe de segurança para o prédio de manutenção. Ok, tem uma marquise aqui. Você deve conseguir subir no telhado usando aquele ar-condicionado. No caso, você deve conseguir subir no telhado por aqui. Escuta, eu quero que você suba lá. Fica tirando atenção. Pra me dar cobertura. É atrai a atenção deles. Quando todo mundo olhar pra cima, eu vou entrar por aqui. Vou pegar eles e subir. É autorizado. Ok, de força esse letal. Plano é muito bom. Mas tem um problema nele. Qual? A porta tá trancada, lembra? Merda. Anda, vamos, ativa uma alerta. Alerta. O quê? A polícia foi chamada e está a caminho. Rendam-se e não serão feridos. Alerta. Alerta. Este é um alarme nível 4. Vários disparos... Coloca a mão nesse leitor. Equipe de segurança para o prédio de manutenção. Espera, o que tá fazendo? Isso, entrei. Ok, eles bloquearam a segurança, mas esqueceram os códigos de administrador. Dessa estação, eu posso te dar um código temporário. Tá aqui o seu código de ID, pronto? Sim. É autorizado o seu nome completo e ID 5429009, entendeu? É autorizado. 5429009, é isso? Isso, vamos lá. Alerta. Alerta. Chamada e está a caminho. Rendam-se e não serão feridos. Preciso que você me ajude a subir. Ok, espera aí. Alerta. Alerta. Este é um alarme nível 4. Vários disparos identificados. Equipe de segurança para o prédio de manutenção. Pronto? Força. Sim. Contra todos os conseguiu? Atenção, é autorizado o uso de força letal. Espera até eu atrair a atenção deles, aí você entra. Aí, não se arrisque. Tá me zoando? Ultimamente eu só faço isso. Alerta. Ok. Alerta. Vai. A polícia foi chamada e está a caminho. Rendam-se e não serão feridos. Com Lee St. John, ID 5429009. Bom dia, Deacon Lee St. John. Bem-vindo ao centro de pesquisa. Eu estou em cima! Eu estou em cima! Este é o seu primeiro acesso. Por favor. Desativar a resposta de voz. Pega ela! Pega, Jim, me escuta! Ah, vá pro inferno! Você vai ficar embora quando teve a chance! Que merda! Pegaram eles! Alerta. Alerta. Chamada. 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 Chamada.
Alerta. Este é um alerta nível 4. Vários disparos identificados. Equipe de segurança para o teste de manutenção. Agora pegamos eles. Tô vendo! Mata eles. Sobrou muita munição. Atenção, é autorizado uso de força letal. Cuidado! Alerta! Alerta! A polícia foi chamada e está a caminho. Menos não serão retidos. Deacon Lee St. John, ID 5429009. Bom dia, Deacon Lee St. John. Ela está lá em cima! Ao centro de pesquisa Clotilde. Este é o seu primeiro acesso. Por favor. Deixa a resposta de voz. Vá pro inferno! Você devia ter ido embora quando teve a chance! Atenção, é autorizado o uso de força letal contra todos os invasores. Atenção, é autorizado o uso de força letal. Eu disse mãos! Beleza, beleza, só me diz o que querem. Ok, beleza. Ele tá limpo! A gente tava só se defendendo. Lá pra baixo. Todos aqueles mortos lá fora, Jim. Aquele que você atirou na cabeça? Não sei do que você tá falando. O que rolou, hein? O que estavam tentando fazer? Ir pra casa procurar a família, trazer a gente de volta pra cá? Mas você não queria isso, não é? A gente não podia correr riscos. Levanta. Espera, espera, espera! Eu não posso. Não me obrigue. Jim, eu vou contar até três. Não. Um, você não entende. Dois. Olha, não faz isso. Três. Abre a porra da porta. Tudo bem, tudo bem.
espero que saiba o que está fazendo. Obrigada, Jim. Sim, sabemos o que fazemos. Não precisa fazer isso. Me deixa aí. Desculpa. A gente não pode correr riscos. Vamos. Eu quero sair logo daqui. Eu não entendi. Culpa sua. Devia ter percebido quando tudo começou. Tipo, a gente produzia gengibre silvestre e mudas de uva aqui e tudo mudou. Eles isolaram tudo, bloquearam o meu acesso. Meu Deus, o David vivia dizendo, ele vivia dizendo que tinha algo errado. Ok. Quem é David? Calma. David Gorman. Ele era estagiário de pesquisa. Sabe o que eu disse? Eu disse que isso era farmacêutico e de alta tecnologia e tal, e que tinha bilhões de dólares em jogo, e era melhor deixar quieto. Ele não me ouviu. Ele invadiu o sistema, atravessou o firewall. Ele me disse que isso aqui era algum projeto secreto, okay. Ou algo assim. Projeto secreto, vai, ele vai queria, com calma. Ele queria ser o novo Edward Snowden. Sabe, ele queria expor tudo isso aqui. David Gorman... denuncia Império Maligno e salva o mundo. Essas merdas. E eu não dei atenção, Deacon. Eu disse que ele estava paranoico. E ele deve ter invadido aqui e roubado algumas amostras de seja lá o que eles faziam aqui dentro. Tá, espera, eu não entendi. Como assim? Eu entendi tudo algum tempo depois. Na noite em que eu fui atacada, eu fui para a sede da Cloverdale em Farwell e fui tentar encontrar o David, mas ele tinha sumido. Ele estava sumido há 2 semanas. Tinha essa grande feira ecológica em Portland. Ele deve ter ido lá encontrar algum repórter. Ele já devia estar infectado, mas ainda não sabia. Ah, meu Deus. E 2 dias depois, todo mundo daquela feira estava infectado. E aí, eles pegaram seus voos e foram para casa. 1 semana depois, 2,5 bilhões de pessoas morreram. Sarah, isso não pode ser sua culpa. Quer dizer, você não poderia impedir. Você como não iria entende? Impedir? É a pesquisa. Minha pesquisa fazia parte disso. Digo, eu fazia parte disso. Eles me usaram. Peraí, espera. Que foi? As cercas elétricas. Como é que eu faço para desligar? A central elétrica fica numa construção perto das estufas. Por quê? Ok. É que tem um monte de comida aqui. Eu pensei em chamar o Boozer no rádio, avisar ele e a Rick, avisar o acampamento do Lago Lost. Acha que consegue carregar esse negócio aí? Sim, claro. Ok. Eu volto rápido. Ok.